Oi meninas, boa tarde, me chamo Cleide, estou aqui para apresentar para vocês mais um vídeo de uma técnica que eu aprendi, que facilita muito a minha vida, gente, e tem me ajudado muito, evitando que meus dedos se machuquem. Eu vou te mostrar para vocês o meu segredinho de como faço essas preguinhas no tapete fluflu. Tararará! Esse aqui é um palito, gente. De comida japonesa, olha. Vou mostrar pra vocês a técnica, como é rápido e fácil, tá bom? Continua assistindo o vídeo. Vocês vão gostar, tá bom? Olha como é rápido. Você vai pegar essa partinha aqui, que tem mais fininha. Essa mão esquerda é apenas pra segurar o tecido. Pra ele fugir da marca. Vocês vai, gente, deixa. Eu curto deixo com um pouquinho. Fazendo assim, ó. Acho que não, filho. Perigoso. Perigoso. Vou mostrar pra vocês. Tô acabando já. Ajuda muito, gente. Deixa eu te ficar mais empurrado. Ficar um pouco na máquina. Assim não. Trabalha com segurança. Né? Agora o trabalho fica bonito. Olha aí a belezura. Olha a belezura. Vou mostrar pra vocês. Olha que lindo. Olha aí. Não é verdade? Deixei de 1 centímetro. Aí só fazendo assim, quer ver? Vocês pegam aqui, olha, esse palitinho, essa base aqui, a ponta mais fininha. Bem, tem um detalhinho, você vai fazer assim, ó, ó. Aqui, sempre assim por baixo da, aqui do sapatilha, assim, ó. Sempre aqui. Tá vendo? Ó. Com a outra mão, o dedinho segura aqui e esse aqui você vai guiando. Gente, é rápido, prático e sai tudo do mesmo tamanho. Sai uma gracinha, tudo do mesmo tamanho. E é rápido, gente. Tô falando que é rápido, porque é rápido. Olha só, que lindeza. Aqui traz botelinha branca. E na frente, botelinha azul. Ficou bom? Se vocês gostaram dessa dica do palitinho, deixe um joinha aí e se inscreva no meu canal, tá? E clica lá no sininho para receber mais vídeos e novidades. Um beijo e tenha um ótimo trabalho aí, tá? Vocês que estão costurando. Minhas amigas de trabalho, de profissão. Costureiras. Deus abençoe a todos. Tenham boa tarde.